Olá, somos da Ecoamo. A Ecoamo é uma escola de alta magia, ela é chamada Escola de Ocultismo e Alta Magia Orion. Ela é uma escola destinada aos jovens. Você que é jovem, que se interessa por ocultismo, que se interessa por magia, por tudo que envolve a magia de viver, vem estudar com a gente. Aqui se estuda magia para favorecer a vida do outro. Na verdade, a magia sempre teve na vida do ser humano. E nós, à medida que o tempo foi passando, a luta pelo poder foi acontecendo, nós fomos perdendo a capacidade de usar essa magia no nosso dia a dia. E hoje a Ecoomo traz esse resgate, um resgate de nossos ancestrais. Usar a magia em favor da humanidade. Vem conosco estudar, cuidar das pessoas, usando a força da magia como algo que transforma vidas. Eu estou te aguardando. Se você gostou do nosso vídeo, dá um like, né? Dá um like, aperta o sininho, compartilha com seus amigos, faz esse trabalho crescer. Faz a nossa comunidade ficar mais forte para que juntos mudemos a nossa história como ser humano. Salve sua luz. Estamos aqui reunidos para mais um Magia Cigana. A magia de hoje vai ser para que você que não tem ninguém consiga um amor. E para você que tem um amor, ou a menina ou o menino, né, a mulher ou o homem, queira uma união mais forte, mais estabelecida, se vocês estiverem de comum acordo. Não é para a menina fazer para o menino se o menino não sabe de nada. Não é para o menino fazer para a menina se a menina não sabe de nada. Não é para isso. Se o casal tiver de comum acordo, perfeito, faça essa magia. Essa magia ela deve ser feita sexta-feira, noite de lua cheia. De preferência ser no segundo dia da lua cheia, que a lua está bem lá bonitona, aquela lua que parece que colou no sol, no céu, não é verdade? Parece que você colou aquela lua lá. Então você vai fazer no segundo dia da lua cheia, numa sexta-feira, às 18 horas. Dona Sete Sais adora oferenda nesse horário. Você vai precisar de 7 rosas vermelhas, Não, 7 rosas vermelhas e uma vela rosa e um vidro de perfume. Na encruzilhada, você vai arrumar as rosas de maneira que faça o formato de coração. E do lado de fora, você vai acender a vela rosa. Enquanto você entorna o vinho em volta do coração, você vai fazendo os seus pedidos. Se você está com seu companheiro, peça junto com seu companheiro união, crescimento, troca, serenidade, maturidade para encarar as dificuldades da vida. Peça prosperidade, peça harmonia, peça paixão, né? Peça coisa boa, peça muita paz. Muito encontro, muito desejo, né? Muita pimenta, porque sem pimenta a coisa não fica legal. E se você está sozinho, enquanto você vai fazendo, né, o entorno do coração com o perfume, peça tudo isso, sem nomes. Peça essa energia. Eu quero uma energia de harmonia na minha vida, uma energia de crescimento, uma energia de luz, de prosperidade, de abundância, de desejo, de sexualidade forte, potente, de força poderosa para transformar a minha vida e a vida de todos que estão à volta. Eu quero uma mão que esteja comigo em tudo. Faça um pedido. Sem nomes. Sem nomes. Atrai essa energia para você. A vela rosa do lado de fora, as rosas em formato de coração e o perfume em volta desse coração
com seus pedidos. Ofereça tudo a Dona Sete Saias, debaixo da vontade de Pai Olorum. Que seja feita a vontade de Deus. Pela vontade de Deus, eu faço esses pedidos à Dona Sete Saias. E aguarde o tempo. Você vai ver como seu pedido não vai ser aceito. Salve sua luz, gratidão, namastê.